non mi sta merda. Ci ho provato quattro volte. Questa è la favorita. Vai a fare il suo bel da casa. Sto che vermelho qui. Ah, il suo vermelho. Ah, il tanto il suo bel. Il suo bel di preparato. Suo vermelho da parecchio. Ricky, Bobby Anton, you are very bad. Ah, é só o lado. Aqui. Ó, só o lado. Deixa aqui a tela. Ah, pode ir aí. Tá com a pessoa. Nada deve dar que é de rosto. Nossa. Que linda coisa lá. Tô brigando. Thank you.
Hopefully. Vamos ver isso. Qual dos dois? Os vermelhos. Rapaz.